aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, galera. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque já tô assim, ó, com a cabeça mais tranquila, porque eu vou te falar, mano, andou acontecendo algumas coisas na minha vida que eu acho que chega a ser até muita informação pra essa minha cabecinha aqui. É academia, é a dieta que eu tenho que manter, é os vídeos, é confusão que anda rolando aí. E hoje o tempo tá bem diferente, mano, tá um tempo assim que não é de costume aqui na minha cidade, né? Pelo menos já faz um tempinho que não fica assim, que é esse tempinho cabuloso assim, ó, de chuva, mano. Meu Deus, na câmera aqui parece que tá vindo um apocalipse zumbi, né, mano? Mas tá vindo uma chuva aí, meu irmão. E eu queria falar aqui com vocês hoje o que que andou acontecendo aí comigo, né, mano? Andou acontecendo muita coisa na minha vida, inclusive não teve nem vídeo no canal ontem, né? Então, mano, vocês têm uma noção aí que o negócio tá bagunçado. Pra mim, tipo assim, ter deixado de postar vídeo nenhum dia é porque alguma coisa aconteceu. E eu vou contar isso pra vocês. Vamos pegar aqui, ó, nossa motoca, mano. Vamos dar uma esquentadinha nela, vou dar um rolê pra subir na zona. Aê, minha mãe tá aqui hoje, tá me ajudando aqui, ó, minha cozinheira masterchef da minha dieta, né, mãe? Claro, com certeza. Né, vou emagrecer lá, fazendo aqui um franguinho, ó, aí sim. Hoje é o quê? Hoje é estrogonofe. Estrogonofe. Estrogonofe de frango. Especial final de semana? Ó, estrogonofe faz isso aqui, ó, o Mike tá de dieta, não é creme de leite, é creme de ricota. Creme de ricota. Ah, e sim, mãe. Não é o mesmo estrogonofe que... Não é mesmo. Que gordo come. O Mike não é mais gordo, né, galera? Agora o Mike é fitness. Agora, né? Fitness. Mano, emagreci aí, eu acho que uns 20 quilos, velho. Tô montando um vídeo pra falar sobre tudo isso, tá ligado? Pra passar os detalhes pra vocês. Só que eu não sei a melhor forma, assim, de eu passar esse vídeo, né? Mas uma coisa que eu quero muito é mostrar, assim, meu corpo quando já estiver bem legal. Então eu vou ficar um bom tempo sem entrar na piscina, sem fazer vídeo de piscina. Até porque tá um pouco frio mesmo, né? Então vamos aproveitar o embalo aí pra gente treinar, terminar de perder a barriga, que tem uma barriga aqui, eu ia mostrar, mas tem barriga ainda. Então tem que treinar bastante ainda pra me pegar e queimar todas essas gorduras. Até eu atingir a minha meta. E eu vou falar a minha verdade, desse tanto que eu tô magro aqui, mano, eu já tava vendo uns vídeos meus aí, eu acho que eu já emagreci uns 3 anos pra trás, hein? Uns 3 anos pra trás eu acho que eu já emagreci. Então, acho que se eu continuar desse jeito, eu vou atingir uma meta de criança, né, mano? Que era pegar e ficar com o corpinho assim, Rexona, né? Nem fortão. Corpinho modelo Rexona, tá ligado? Pá, trincado? Então, tentei uma vez, mas não durou 3 meses, né, mano? Outra vez não durou 1, outra vez não durou 2. E agora tá dando certo. Então, vamos continuar firme e forte. Minha mãe tá me ajudando, meu nutricionista tá me ajudando e eu tenho um personal também que me ajuda a treinar. Então, vamos continuar na luta aí que a gente tá no caminho certo. Vem aqui, bebê. Você tá bravo, meu amigo. Que foi? Faz tempo que você não dá as caras aqui, né? Senta. Senta. Dá uma patinha. Aí, o bicho é treinado, né, mano? O bicho é esperto, né, cachorro? Hã? Você é brabo, né, cachorro? Hã? Senta aí. Senta, senta, senta. Olha, toma um petisco, vai. Dá pata, dá pata. Olha, deu a pata. Vem, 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 vem. Mano, o Jack tá esperto, né, rapaziada? Senta aí. Senta, ó. Deita, não, senta, senta, parado, parado. Deita, deita. Olha, mano. Aí, Jackzinho. Dá pata, senta aí. Senta aí, me dá a pata. Tô, tô, tô. Aí, ó. Pega aí, pega aí, pega aí. Aê, Doc. Ó, agora eu vou, né, moleque? Vamos lá. Pra me contar aí pra vocês o que que andou acontecendo comigo, tá ligado? Bom, primeiramente, queria falar que essa moto aqui é muito nervosa, né, mano? Toda vez que eu subo nela, assim, eu fico observando. Falo, mano, que moto louca, né, velho? Que moto louca. Mas, mano, deu mó B.O. pro meu lado aí esse final de semana, tá ligado? O que aconteceu foi o seguinte, mano. Vocês lembram aí da menina da minimoto? Então, a menina da minimoto, mano, ficou brava comigo porque viu uns vídeos aí com a prima da Morena, mano. E, tipo assim, a gente pegou e acabou discutindo, sabe? Acabou discutindo e, mano, fiquei bem chateado. E acabei ficando com a cabeça bem longe, mano. Bem longe aí. Começou a semana com a cabeça, tipo, pensando ainda, né, mano, no que eu falei pra ela. Eu não quero expor aí a conversa do WhatsApp e tal.
né, mano? Pra preservar. Mas, rapaziada, fiquei bem chateado, hein, mano? A gente ficou com ciúme, mano. Eu não sei não, tô pensando em até chamar ela em casa e juntar com a prima da Morena pra ver o caos mesmo, né, mano? Porque ela ficou brava comigo, mano. Ficou brava, sabe? Ficou bem com ciúme, assim. Bem com ciúme, apesar, né, mano, que a gente tinha beijado, né, mano, num vídeo, né? A gente tinha beijado, aí ela viu fazendo a trollagem e pedir pra eu ficar com a prima da Morena. Ficou brava, mano. Ficou brava. E depois ainda fiz um vídeo falando que meio que rolou um beijo, né? É tenso, mano. É tenso, rapaziada. E acontece aí do vizinho, né? Ainda bem que ele pediu desculpa, mas mesmo assim eu tô com a cabeça dele ainda, tomando cuidado pra ver se, sei lá, não dá problema. Anda acontecendo muita coisa aí na minha vida. Bom, maciar aqui esse motorzão, né, mano? Motorzão aqui, feroz. Você é bebeuzeira. Nossa moto aí de 12 milhões de inscritos. Lembrando, quando o canal chegar em 13 milhões de inscritos, vai ter uma moto nova aqui no canal. Então já se inscreve aí se você está chegando agora. E se você tem algum amigo que não conhece o canal ainda, manda pra ele, mano. Manda o canal aí pros seus amigos. A gente chega em 13 milhões de inscritos o mais rápido possível. Porque, mano, tô ansioso aí pela novidade, tá ligado? Tô ansioso pela novidade. Moto nova ou carro novo, mano? Especial aí de 13 milhões, hã? Eu quero que vocês deixem aí nos comentários também, mano. Porque quem sabe aí a gente não muda essa meta aí, né, mano? A gente pegar e acabar trocando um carro. Eu tô muito feliz com o meu carro. Vou falar pra vocês, não tô querendo trocar. Mas às vezes dá vontade, né, mano? Você vê umas naves loucas também. O Corvette não é a última bolacha do pacote. Tem muito carro louco por aí. Então, fico meio assim, né, mano? Quem sabe a gente não muda a meta. Porque a próxima moto, mano, não sei que opções que tem, tipo assim, em relação potência, né? Só vai ter em relação aí a estilo. Vai ter moto mais alta, moto big trail. Vai ser meio, sei lá. Isso é uma das coisas também que anda acontecendo na minha vida, que acaba me bugando um pouco, tem hora, mentalmente, mano. Fico pensando, caramba, mano. Caramba, né? É, aqui a CB Milzeira, tô amaciando ela ainda, mas o canal tá em 12 milhões e meio quase já, velho. Acho que 12 milhões e meio. E o que eu fico com dó aqui é que, tipo assim, que ela tá total na garantia. E eu fico meio receoso de trocar o escape, de, sei lá, mexer alguma coisa, perder a garantia da moto, sabe? Não sei, mano, é tenso, mano. Nossa, ela, mano, ela vai demais, velho, essa moto, mano. Você é louco, vai. O bagulho é um foguete, mano. Foguete espacial, tá ligado? Foguete espacial esse aqui. Você tá maluco. Bom, mas é o seguinte, vou voltar pra casa. E é isso, né, moleque? Eu sei que vocês devem falar, mano, que doido, velho. Tipo, uma coisa tão bobinha. Mas é, mano, essa vida minha, tipo, tem hora que é meio frenética. Eu falo pra vocês, o cara, mano, começa a ficar meio bugado com as confusão que andou dando aí, sabe? Do vizinhão ali que mora aí pro lado aí, ó. Mano, muita coisa na minha cabeça fica se passando, sabe? Muita coisa mesmo. Eu fico tipo assim, mano, será que eu tô incomodando? Será que tô sendo chato? E, ó, queria contar um detalhe aí também. Atualização de última hora. A mini moto nova estragou, mano. Ela não tá ligando, velho. Ela não tá ligando, você acredita, mano? Que dó, velho. Minha nave nova, galera, comprei aí. Não foi em especial a 12 milhões de inscritos, a 13, mas minha moto tinha nova, né, mano? Tô pensando em personalizar ela aí, ó. Só que já tô tentando personalizar a XJ, só que meu amigo Bochecha ainda não me mandou um projeto que a gente tem que fazer nela, que é, tipo, ver as cores que vai ser, sabe? Então, ó, vou deixar o Instagram do Bochecha aqui. Fala aí, Jack, que é comentar lá, vamos pintar a XJ do Mike Bochecha. Fala aí, Jack, isso aí mesmo, né? Bom, lembrando aí, pra quem não tem o boné do canal, meu site tá aqui na descrição do vídeo, tem a blusa, tem a camiseta também, vai lá, garante a sua, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil. Bom, por hoje é só, muito obrigado todo mundo e até a próxima, é nóis, valeu e fui! Meu!